Olá pessoal, aqui é o Zaia Silva gravando aí mais um vídeo para o canal. Hoje vamos falar sobre essa planta. Essa planta chama-se sabugueiro. Ela é indicada para catapora, escarlatina, gripe, hemorroidas, rubéola, sarampo. Modo de usar: derramar 1 litro da água fervente sobre 2 colheres de sopa de flores. Tomar 4 a 5 xícaras ao dia. Para crianças pequenas, a metade da dose. Em caso de hemorroidas, banho de assento com o chá concentrado da folha. Então está aí o sabugueiro, uma planta que produz em toda a região do Brasil. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, seu comentário, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Um abraço a todos.